aperto dentário. Lembrando sempre que é necessário, né, o uso das placas para auxiliar. A gente vai pegar então o canto do nariz ao tragus. E vou descer do canto do olho para baixo, reto, tá? Uma linha do canto do olho. Então aqui vai estar o meu masseter. E aí como que eu vou eleger quais são os pontos que eu vou tratar? Eu vou pegar de 3 a 4 trigger points, os mais fortes, que são aqueles pontos gatilho que a gente aperta e o paciente sente dor, né? E eu vou marcar, você já, né, reclamou aqui, então. E eu vou usar em cada ponto de 5 a 8 unidades, tá? Então lembrando, de 3 a 4 pontos, de 5 a 8 unidades. Então aqui deu 3 pontos, tá? Então esse e esse. E nós vamos usar então 6 unidades em cada ponto, num total de 18 unidades. Depois eu vou fazer a mesma coisa no outro lado, tratar sempre os dois lados, tá? E nos pacientes que têm irradiação para temporal, eu posso também fazer o uso da toxina no temporal, certo? Então aqui fica a marcação do masseter. A aplicação então vai ser a 90 graus, profundo, é toda a linha, 6 unidades. Sempre espero gotejar, lembrando que a toxina tem que ser aplicada lentamente.